estão com vocês? Hoje eu trago mais uma opção de maquiagem, mas hoje é opção aí pro Natal. Nem acredito que o ano passou tão rápido, eu já tô fazendo maquiagem de ano novo, de Natal novamente, de ano novo também vou fazer, calma aí. Mas hoje é a opção aí de Natal, eu escolhi esse olho assim mais neutro, ele tá bem poderoso, mas ele é neutro. Eu só utilizei produtos da Boticário, então é fácil de encontrar, não é difícil, não precisa ir muito longe. Tem alguma Boticário aí perto de vocês. E vocês também podem adaptar aí pra maquiagem que vocês tiverem, é óbvio. Então eu escolhi um tom assim de cinza e no centro dos meus olhos eu utilizei um rosê, que eu acho bem delicado. E dá pra utilizar com qualquer roupa. E utilizei esse batomzinho assim lilás, que eu só conto no final qual é, mas já tem resenha dele lá no blog há um tempinho. Então eu utilizei o lilás porque o lilás e o roxo predominaram aí o ano de 2015, então fica moderno ao mesmo tempo, e com esses olhos dá pra utilizar qualquer batom. Então façam as adaptações de vocês, e se vocês querem ver essa maquiagem, venham assistir. Vamos lá começar a maquiagem, meus amores, que o tempo voa, não é à toa que já estamos no Natal. Então, pra começar, eu já fiz a minha sobrancelha, já preenchi ela com o lápis de sobrancelha universal da Vult e também passei a máscara incolor para cílios da Avon, da linha da Color Trend. E agora eu vou iluminar rente as minhas sobrancelhas com um lápis bege da Dylos por toda a minha sobrancelha, e depois eu vou vir com essa esponjinha de latex e vou esfumar, porque assim ela já ajuda a iluminar minha sobrancelha e depois ela segura mais a sombra, ajuda a fixar. Vocês podem utilizar um lápis branco, enfim. Agora eu vou utilizar um pincelzinho, chanfrado não, bem fofinho de esfumar, esse meu é da Marco Boni. E aí eu vou utilizar uma sombra marrom. Na verdade eu vou utilizar nessa maquiagem só essa paletinha aqui da Boticário, da linha Make Be, que caiu a minha esponjinha. Ela tem 10 cores e já tem resenha dela lá no blog. Ela é a paleta de sombras Baked Essentials, da Make Be, lá do Boticário. E aí eu vou utilizar essa sombrinha marrom, ela seca. Pra quem não sabe, essa paleta dá pra utilizar com as sombras molhadas. E a gente vai utilizar, mas calma aí. Primeiro eu vou esfumar o meu côncavo com essa sombrinha marrom. Ela se chama Dark Chocolate. E aí eu vou esfumar bem, eu vou pegar só um pouquinho dela e vou esfumar por todo o meu côncavo. Só no meu côncavo, não vou trazer mais pra lugar nenhum. E eu não vou utilizar hoje a fitinha Micropore, porque eu quero essa maquiagem redondinha, porque eu já tô fazendo sempre maquiagem bem puxada. E eu vou fazer pro ano novo, acho assim. E já fiz outras maquiagens bem puxadas, então essa eu vou fazer um pouquinho mais simples. Parece que dá trabalho, mas não, ela é bem rápida. E aí esfumo bem. Se vocês não gostarem de sombra cintilante aqui no côncavo, vocês utilizam uma sombra. Agora eu vou pegar uma esponjinha, essa minha da Santa Clara, de sombras. E aí eu vou pegar um pouquinho aqui de água que eu coloquei nesse vidrinho. E de um lado eu vou molhar um pouquinho essa esponja, só um pouquinho, não precisa encharcar, tá, gente? E aí eu vou vir nessa sombrinha cinza, cinza não, prata, ela é a Urban Grey, bem bonita, e eu vou pegar um pouquinho dela, vou fazer assim, olha, com calma, tá? Vai molhar a sombra, mas não estraga, e aí eu vou aplicar ela aqui, nesse cantinho externo, peraí que eu peguei um pouquinho demais. Aqui nesse cantinho externo, aqui nessa parte do final da pálpebra móvel, vou dar leves batidinhas, eu não vou subir com ela, a sombra vai ficar molhada, mas ela vai secar, e depois eu vou aplicar aqui, olha, nesse cantinho da minha lágrima, até antes da bolinha do meu olho, só nessa parte branca aqui, desse cantinho interno. Ou seja, eu não vou passar sombra no meio da minha pálpebra. Agora, antes que essa sombra seque, não dê pra esfumar, eu vou molhar o outro ladinho da esponjinha. Só um pouquinho. E aí eu vou vir nessa sombra rosê, que fica aqui em cima dessa marronzinha que a gente utilizou pra esfumar o côncavo. Ela se chama Rose Spirit. E também, com um pincelzinho aqui molhado,
Molhado não, úmido, eu vou aplicar no meio da minha pálpebra. Essas sombras mais clarinhas, elas são menos pigmentadas e eu não gostei delas secas, eu gostei mais delas molhadas, ficou um efeito bem incrível. Então, olha, eu aplico só aqui nesse meio e jogo um pouquinho desse rosê para cima do cinza e trago um pouquinho desse cinza para cima do rosê, porque senão vai ficar, as sombras vão secar e depois vai ficar uma marcação. E depois vai ser difícil de tirar essa marcação. Então, enquanto essas sombras secam, eu não vou mexer, vou deixar ela secar aí direitinho. Eu vou vir com esse lápis preto da Prestige e vou aplicar na minha linha d'água e depois rente aos meus cílios inferiores. Vou aplicar até aqui no meu cantinho da lágrima. Não precisa ficar Agora sem com o retinho. pincelzinho lápis da Vult, esse é o número 13. Eu vou pegar essa sombra aqui, a penúltima, essa que tá do lado dessa pretinha. Essa daqui se chama Golden Graffiti. E aí eu vou pegar um pouquinho dessa sombra e vou esfumar esse meu lápis preto. Assim eu já trago um pouquinho de sombra para baixo e o olhar fica mais marcante. Agora com um pincel chanfrado bem fofinho, esse meu é do Marco Boni, eu vou iluminar abaixo das minhas sobrancelhas e também o meu cantinho da lágrima com essa sombrinha aqui, é a primeira. Ela se chama Champagne Chic e ela é bem discretinha e ainda como eu vou utilizar ela seca, ela vai dar só um detalhe. Enquanto isso, sombra da minha pálpebra tá quase seca. Vocês podem utilizar outra sombra para iluminar, se vocês não gostarem de tanto brilho assim, mas é tal, né, gente? Vamos aproveitar para a gente brilhar. Agora já deu uma secadinha nessa sombra. Agora eu vou vir com outro pincel, desses tipo assim, de esponjinha mesmo. E aí eu vou fazer a mesma coisa, só que agora já deu tempo da sombra secar aqui também na paletinha. E vou nas mesmas cores, nessa daqui, a cinza, que é a Urban Grey. E vou vir aplicando, olha, dando leves batidinhas com essa sombra agora seca. Agora eu vou vir com o delineador preto, o meu é da Avon, da linha da Color Trend, e eu vou fazer um traço bem fininho, porque já que essa maquiagem, apesar de parecer que tá pesada, não, ela tá bem leve, só tá mais pesada assim, chamando a atenção pra boca, eu vou fazer um tracinho bem fininho, que é só pra mostrar que eu tenho mais cílios. Eu vou utilizar o Curvex da Inox. E aí é aquela coisa, né, minha gente? Se vocês gostam de aplicar cílios postiços, vocês aplicam, se não, não. Se vocês têm dificuldade, aqui no canal já tem um vídeo super completinho explicando como é que se aplica os cílios postiços. Mas eu vou aplicar só duas máscaras que eu tô utilizando bastante, que é a máscara Super Shock Max da Avon e essa daqui que é a máscara alongadora à prova d'água da Avon, da linha Color Trend, que eu gosto muito, dá um efeito bem legal nos meus cílios. Aí vocês usam as máscaras, os cílios que vocês mais gostarem, que vocês tiverem aí. A gente tá pronta, minha gente. Deixa eu falar o batom que eu tô utilizando, que eu meio cheguei. Eu ainda não tô muito acostumada com esse batom assim, mais lilás e não roxo, acho que fica meio pá, mas eu tô tentando acostumar. E esse batom é o batom Le Bruce, da cor 65. É uma marca bem Xing Ling que eu achei, eu gostei, quis testar, e ele é mate. E já tem resenha dele lá no blog, então confiram lá. Mas
batom, porque o ano de 2015, o batom roxo lilás reinou, né, minha gente? Então, eu resolvi usar ele, mas aí vocês adaptam pelo batom que vocês mais gostarem. Fica muito chique um vinho, um pink, enfim, dá pra escolher o batom que vocês mais gostarem. E eu gostei bastante dessa maquiagem, ela tá bem leve, parece ser difícil, mas não é, bem rapidinha. Ideal aí pro Natal, né, que a gente corre, que as nossas mães estão correndo, ou você aí que tem que ajudar a mãe, ou você que tem que fazer a ceia de Natal. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado, meus amores. É isso, qualquer dúvida, me sigam em todas as redes sociais, me deixem recadinho, onde vocês quiserem, eu vou de maquiagem. E lá no blog eu vou deixar todos os produtos que eu utilizei, tanto na pele quanto no olho. Então, espero muito que vocês gostem. Ah, e lá também vai ter mais fotos de pertinho aí pra vocês verem direitinho, tá bom, meus amores? Então é isso, aproveitem muito o Natal de vocês. E logo eu vou fazer a maquiagem de ano novo, já estou pensando aí nas cores, no que eu vou fazer. Então aguardem e até mais, meus amores. Um beijo enorme pra vocês. Tchau! Magic moments all this time, make them all too.